Pessoal, olha só o que chegou aqui para mim, o UMIDIGI A11 Tab. E no vídeo de hoje nós vamos conhecer este equipamento que tem como principal característica o excelente custo-benefício. E hoje em dia, como tudo está muito caro, inclusive tablet, o A11 Tab promete entregar configurações incríveis para você que não abre mão de uma boa configuração, mas também que não quer gastar os olhos da cara com um equipamento desse, né? Então, bora lá comigo conhecer melhor o UMIDIGI A11 Tab. Pessoal, olha só a caixa do bichão. É bonito que é só, viu? Meu Deus! E antes que vocês me perguntem, deixa eu falar. Aqui embaixo na descrição do vídeo tem um link com aquele desconto maroto que eu sei que vocês gostam, tá? Então aproveita, vai lá. Quer conferir mais informações? Quer ver tudo ele certinho? Aqui embaixo ó, tem um link para você clica, Vai lá dar uma olhadinha aí ah, se for comprar. Já compra pelo link porque isso ajuda bastante o canal. Ó, aqui em cima ó, a gente tem a logo da UMIDIGI bem destacado aqui. Umidigi Beyond Dreams A11 Tab. Aqui atrás nós temos uma etiqueta com todas as informações, as configurações dele, que são bem legais. Ele traz uma CPU MediaTek. 8768 Sistema, ele já vem com Android 11 atualizado. Já, memória RAM de 4GB e armazenamento interno de 128 E tem uma tela, gente, é parece brincadeira, mas 10,4 polegadas. Você não tem, tá, não tem noção do tamanho que é isso. Eu vou mostrar para vocês, que eu sei que vocês estão curiosos para ver, né? Vamos parar de enrolação e vamos lá. Ó. Eu já rompi os lacres porque eu abri para testar. Soltei o bichinho aqui, ó. Aqui tem uma espuminha bem legal aqui para proteger. O bicho veio bem embalado, viu? Num plástico bolha, bem legalzinho. Chegou tudo certinho. Aqui, ó. Ó, o bichão aqui, ó. Eita! Tem o um manualzinho, ó. Como vocês podem ver. Manualzinho bem completo, com os QR Code aqui para você escanear. Com todas as informações. Aqui, ó. Inclusive tem os idiomas aqui. Eu não vou adentrar aqui porque depois vocês dão uma olhadinha aí, tá? Vamos deixar aqui do lado. Que vem o carregador. Que é um carregador com saída USB, ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Bem legalzinho. Os detalhes: Carregadorzinho, aquele padrãozinho novo, já vem. Também o cabo USB. Ó, ah, deixa eu abrir aqui também. Ó. É um cabo USB no tipo C. um cabo de boa qualidade, por sinal. Tem um tamanho bem legal para carregamento. E vem na cor vermelha. Eu gostei, viu? Bonito, chama a atenção. Vem aqui também. Ó, deixa eu mostrar aqui para vocês: ó, aquela savinha, chavinha. Savinha ó. ei português, chavinha. Saca chip, como vocês podem ver, vem até com a fitinha presa aqui. Por que que ele vem essa chavinha saca chip? Porque ele tem entrada pra chip, isso mesmo. Você tá pensando que é o um tablet comum? Não, nego. Aqui é, aqui é parrudo o negócio, ó. Dá uma olhada no trem. Aqui não tem mais nada, Dá uma olhada no tamanho da criança, ó. Ó, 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 ó que belezinha, ó. Aqui ele tem uma câmera, eu já mostro para vocês todas as informações. Ele vem, ó, com a proteção, ó, tá vendo, ó. O que? Você acha que cê... é brincadeira o um negócio? O um negócio que é sério, ó. Vem uma proteçãozinha pesada, viu? Essa proteção aqui, viu? E o bicho também, pesadinho, viu? Tem um peso legal, gostei. Ó, tem essa proteção. E aqui a gente já tem acesso ao tablet, mas eu vou tirar aqui, ó, dessa capinha, porque essa daqui é uma capinha, tá? Ó, você pode tirar para mostrar pra vocês, ó. Essa é a capinha que vem junto com ele já quando você adquire o tablet. Lembrando que ainda tem a opção, quando você compra, de vir com um teclado, uma capinha teclado e mouse. E é bem legal que você consegue transformar ele num computador. Inclusive, ele até tem a conexão aqui, ó. Você só coloca ele de pé na capinha teclado e ele vira um notebook para você. É bem fera. Ó, vamos aqui dar uma olhada na tela. Ele tá com uma proteção aqui. Deixa eu mostrar aqui primeiro para vocês, ó. O diz A11 Tab. Tela de 10.4 polegadas, isso é gigante, gente, ó, parece um notebook o um negócio. Tela de 2K, fera demais, ó, Android 11, Android 11 já para você vem atualizado, processador MediaTek 8768, 4 GB de RAM, 128 de armazenamento, uma bateria de 8000 mAh, câmeras a traseira de 16 MP, que é essa daqui, ó, como vocês podem observar, eu já mostro ele nos detalhes para vocês. Deixa eu só passar essas informações. E câmera frontal que é essa daqui de 8 megapixels. E tem também dual nano sim, isso mesmo. Ele tem é, aceita chip para uso de dados para você acessar a internet. Não precisar ficar conectando no Wi-Fi. Você pode colocar um chip aqui com seu plano de internet que você tem internet em todo lugar que você for. Pra viagem, gente, isso daqui é excelente. Você não precisa ficar carregando um notebook para lá e para cá. Isso daqui, ó, mata pau. Ó, Dual Nano Sim e também cartão de memória. Você tem essa opção. E vamos tirar logo essa proteção aqui, ó. Olha que massa. Eita, nós. Essa sensação de você tirar os adesivos do negócio, gente, é boa demais. Olha que da hora. Ó, tela bonitona pra caramba. O acabamento. Deixa eu tirar a proteção traseira também. A que a minha mão já vai sujar tudo, né? Eita. Ah, vou tirar aqui a proteção traseira também para vocês verem. Aqui, ó, vem com adesivo aqui traseira, na parte traseira. Ó, vem um adesivo aqui com e-mail, modelo, um modelo MT01. Então vamos lá, tirar a proteção. Tirei. O Midigi, ó, ele vem destacado a marca aqui, ó, na traseira, é bem legal. Ó mostrar aqui para vocês essa é parte traseira, essa é a parte da câmera. A câmera tem um leve salto, um leve sobressalto ali, mas nada que incomode, como vocês podem ver. Colocando a, quando a gente coloca a capa, vocês nem percebem isso daqui na realidade. Ó, aqui, ó, desse lado nós temos os alto-falantes, os alto-falantes e a tecla, deixa eu ver se consigo foca desgraça. Aê! Os alto-falantes e o botão power, liga e desliga. Do outro lado, nós temos a conexão USB Type C aqui, ó, para você fazer o carregamento, transferência de dados. Na parte inferior, que é a parte de baixo, deixa eu colocar a mão que senão ele não vai focar. Na parte inferior, que é a parte de baixo, nós temos a conexão para o teclado, teclado e mouse, que é aquele kit que você pode comprar junto com ele quando no ato que você está fazendo a compra ali. E na parte superior, nós temos, deixa eu mostrar aqui o botão de volume e acredito que isso daqui seja o orifício do microfone, tá? Tem umas marcações aqui, como vocês podem ver, tá? Ele é bem fininho, ó. Fininho, bonito, não tem nenhuma curvatura na traseira, ele é um equipamento reto e lindo. Vamos ligar o bichão aqui já, porque senão a gente fica só de blá blá blá, só de enrolação. Vou só pegar um paninho aqui para mim limpar a tela dele já, que eu já meti todo o dedo aqui já. Parece aquela mão engordurada de quem Acabou de comer bolinho. Então, vamos lá, Deixa eu limpar aqui. Ó. Lá, vamos limpar aqui já, para ver se tira as marcas de dedo aqui. Porque aí, ó. Inicializou, ó. inicializou aqui. Agora sim. Ah, aí, ah, ó a tela disso, gente. Dá uma olhada, tá? Com algumas notificações aqui. Eu já, já fiz as configurações iniciais do Android para poder testar ele certinho, para ver a qualidade da imagem. E é simplesmente sensacional. Eu vou conectar ele no Wi-Fi aqui para vocês verem, ó. ó. Conexão Wi-Fi 5G, ó. Tá vendo, ó? Já tem conexão Wi-Fi 5G. Então vamos conectar aqui. Vamos mostrar a aqui que não tem problema. e Aí, e foi. Está conectando, conectando o BTNP. Conectou, joia. Aparelho super rápido, vou abrir as configurações para vocês verem. Ó, configurações. Em configurações, vamos lá. Em sobre. Em sobre, deixa eu virar aqui para ficar mais legal. Aí, aqui nós temos todas as configurações dele para vocês conferirem. Nome, a 11, tab. Informações. Aqui, que mais, o que, que é mais importante? Chip 1 e chip 2. Marca o MIDIGE, ó, MT01M, modelo MT01, aqui tem os e-mails, versão do Android, tudo certinho, show de bola. Deixa eu abrir o slot do chip aqui pra vocês verem. Deixa eu ver onde que eu coloquei o saca-chip, acho que eu coloquei na caixinha, deixa eu pegar aqui. Aqui, vamos. Ó, achei o orifício aqui pra sacar o chip, ó. Embaixo, na parte inferior, aqui, ó. Pronto, nós temos o slot para dois chip, tá vendo aqui? dois chip ou um chip e um cartão de memória. Você pode usar para dados, você pode usar para telefonia também se quiser, não sei, de repente você quer colocar um chip aqui para fazer ligação e ficar com um tablet de 10 polegadas no ouvido, mas <laughs> é de cada um, né? Mas que o bicho é porreta é, tem configurações legais. Excelentes para você fazer o uso dele no dia a dia, para você trabalhar, para você que é, quer ter uma tecnologia legal para o seu trabalho, para você que usa com uma apresentação, é, para você que usa para viagens, sensacional o tamanho, é um tamanho legal, como falei para vocês: ó, 10 polegadas, a câmera tem uma qualidade muito legal, o sistema é muito fluido. Tá vendo aqui? Ó, o sistema é bem fluido, vou abrir o um navegador aqui para a gente ver. Ó, já está abrindo direto no site da Omidiza aqui. Ó, tá? Tem algumas informações aqui. Show de bola! Vamos fechar aqui. Pessoal, eu vou abrir um vídeo aqui para vocês verem a qualidade de imagem nos vídeos. É muito legal. Eu vou abrir o YouTube. Deixa eu pesquisar aqui. Dicas da Meire. Até que eu já tinha feito essa pesquisa aqui, porque eu testei ele. Deixa eu pegar aqui o canal. O canal da Meire. Abrir aqui. Deixa eu pegar um vídeo bem legal aqui. Deixa eu ver aqui. Vou pegar esse daqui. Primeiro. Eu já vou testar também o áudio para vocês verem, pera aí, deixa eu só esperar passar a propaganda aqui, cadê? Cadê, meu Deus do céu, que tem propaganda? Vai pular anúncio, deixa eu abrir o vídeo aqui, abrir em tela cheia. Aqui, ó, ele abriu, como vocês podem observar, geralmente ele abre no modo economia de dados, tá? Então a gente vem aqui, três pontinhos, tá vendo a configuração aqui agora sim, ele jogou no automático lá para 1080 pontos, ó. Dá uma olhada. Deixa eu aumentar o volume pra vocês aí. Né? Ó. Ó. A imagem é sensacional. Qualidade do áudio é muito boa. Fera, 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 fera. Então é um tablet sim que vale muito a pena você ter. Eu vou abrir a câmera aqui para vocês verem. Lembrando que eu não vou conseguir fazer fotos e nem vídeos aqui dentro. Então deixo para vocês. Vou fazer na área externa depois algumas fotos e vídeos. Mas só para você ver a qualidade da câmera, ó, muito boa, uma qualidade excelente. Vou abrir a frontal aqui também para vocês verem. Ó, essa é a qualidade da frontal. É um tablet que vale a pena para você usar no seu dia a dia, para você que gosta de viajar e não quer ficar levando aquele trambolho, um notebook na bagagem, isso daqui é muito melhor. Então, vale muito a pena. Eu vou deixar aqui para vocês é, no final do vídeo, algumas fotos é, tanto da câmera traseira quanto da frontal para vocês verem a qualidade das fotos. Eu vou fazer na parte externa e deixar aqui para vocês. Mas sim, levando em consideração o brilho da tela, a qualidade da tela, a qualidade do áudio, considerando que é dois chip, é, tem a possibilidade de você colocar dois chips. Possibilidade de você colocar cartão de memória, apesar de já ter um armazenamento bem legal de 128 GB, um processador legal, rápido, vale muito a pena e é um excelente custo-benefício. Eu vou deixar o link aqui embaixo para vocês na descrição, caso vocês queiram saber mais informação, conhecer mais, saber tudo sobre este tablet, o link está aqui abaixo na descrição. E já aproveita, já faz a sua inscrição no canal também e ativa o sininho, tá bom? Pessoal, muito obrigado a todos vocês, não se esqueçam. Eu vejo vocês no próximo vídeo. Valeu, tchau, tchau.